inteiro agora. Né? Vai lá, amiga. Pensando um pouquinho, posso ir para qualquer lugar de final de semana, vou para o shopping com a minha mãe, ou eu posso ir até a igreja.
dinheiro agora. Vai lá, amiga. Pensando um pouquinho, posso ir para qualquer lugar de final de semana, vou para o shopping com a minha mãe, ou eu posso ir até a igreja.